Go out. Sete. Você não matará meus aliados. É dali. É do outro. Ei, mano. Boom! Bem. Ho! Party time, man! Eu gosto de andar de carroçada. Ah, não me leva no carroçado, que é grande porco, que é grande porco, não me leva no carroçado. Que grande porcalhão. É para entrar? Come on. Site clear. Site clear, my friend. Site almost clear. One behind tunnel. One behind. Está uma vida tão longa. Último jogador. Resta um inimigo. Nice. One behind. Distância. Spike plantado. Long. Resta um inimigo. Long. Negociando visão. Defusa! Bom. Tá aqui. Oh! Come on, man! Caralho! É meu! Abatido! Resta um inimigo. Olha essa! Tá fora.